Mônica, e você agora, vamos? Vem, Gerson, vem. Você vai sair lá pra lá? É, vou pro Gerson. Fica aqui então, falou com a sua mãe. Não, quero ir também. Deixa eles ir e filma. Ela filma, ó. Tá aqui, tá. Tem que filmar no seu, porque o meu acho que é a bateria. Não dá medo, gente? Não. É muito bom. Filma, gente. André, põe aí no seu. Ah, eu vou filmar, eu filmo. Daqui. Põe no pescoço. Se cair isso aí, não, vai cair não.